à meia-noite de amanhã pra tu me pagar o que tu deve. Você tá sabendo que eu não sou seu pai, tá? Agora já você, assim, aqui, doutora, pra se melhorar, aqui, ó. Opa! Essa bunda aí, doutora, tudo isso aí é sua, safado. Parabéns, rapaziada. If you wanna go.